Que é isso que surge de Jesus Cristo? Mas nesse livro constava que camará em tupi-guarani significa companheiro de luta. E elas fizeram uma dança que pela primeira vez eu vi uma dança do ventre que não era sexualizada. Na verdade, a gente vem para imaginar um lugar, a gente vem para brincar.